um influenciador foda do ocultismo? Quero. Um influenciador foda do ocultismo. Eu ia perguntar isso pra você. Mas quem esse você eu posso tem? Falar, porque esse não é meu. Eu posso expor, porque não é do meu tempo. Tá. Posso falar? Pablo Marçal. O Pablo Marçal, forte no ocultismo? Sabe o código que ele fala? Pegou o código? Sabe o código? Ah. O código é o 666. Você jura? É, nunca peguei isso, eu nunca peguei. O Marçal vem falando, código 666. Ele fala, código, pegou o código? O código do Marçal é 666. Sabe o que é o 666? Não. Não tem nada a ver com o número do diabo. Vem da Kabbalah. Se você pegar o número livro da de... besta, tem nada a ver. Não tem nada a ver. Vira o número da besta lá no Novo Testamento. No livro de Apocalipse, que ele tem um viés gnóstico antissemita. Se você pega o 666 de verdade, ele tá lá na Torá. Ele tá lá no livro de... Na Torá não, Tanakh, né? Na Bíblia hebraica. O livro de Reis e de Crônicas. É o número de talentos de ouro que Salomão recebia todos os anos. Então não tem nada de número não, da besta. Não, o 666 na Kabbalah, ele representa a ligação do homem com o eterno. Por quê? O número 6, ele é o número do homem. Uhum. O número 7 é o número do divino, Shabbat. Deus criou o mundo em 7 dias. No sexto foi o homem. Então o 6 vai representar a criatura humana. O 666 é o homem divinamente equilibrado no seu corpo físico, no seu corpo mental e no seu corpo espiritual. O 6 na Kabbalah, ele está associado a uma sefirah chamada Tiferet. Tiferet representa o equilíbrio entre o material e o espiritual. Uhum. E aquele que atinge esse equilíbrio, ele se ilumina. Então 666 é atingir esse equilíbrio no corpo físico, no corpo mental e no corpo espiritual. São três reinos que a gente habita aqui, ó. Corpo mental, corpo físico, corpo mental emocional e o corpo espiritual. Então, o 666 é um signo solar, é um símbolo solar, tanto que se você pegar o Kami, o quadrado mágico do Sol, e fizer a soma das colunas, das verticais, das diagonais, sempre vai dar o número 666. E aí o Pablo Marçal trabalha esse. Ó, o hexagrama, o triângulo pra cima e o triângulo pra baixo, da bandeira de Israel. Se você pegar ali o número de triângulos que tem em volta, quantos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, não é isso? Se você pegar o número de ângulos do hexagrama, 1, 2, 3, 4, 5, 6 de ângulos ali, ângulos externos. Pegar o número de pontas, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 666, geometricamente falando, é um número de intensa realização espiritual e que une o material com o espiritual. E o Marçal sabe disso. Por isso que ele fala tanto do código. O símbolo dos cursos do Pablo Marçal, tudo tem um infinito. Já viu o Ouroboros, a serpente que morde o próprio rabo? Que morde é? Ele sempre coloca lá o símbolo do infinito em todos os cursos e palestras que ele faz. Tá vendo? Nunca tinha pego isso. Não tem nada a ver com Satã, com o diabo, não tem nada a ver. Mas tem a ver com esoterismo, com Kabbalah, com ocultismo.